Christmas Dreams is about the terrible year we had in 2020. Everybody had a terrible year, it was a disaster, and in the end, things happened. So we are just retelling our story in stop motion using chocolate eclair. Every year, we have a big project. We want to have a big creative project where the team gets involved and we are able to be creative. Usually we do films for other people, and this is the time where we can create our own film and have fun. So this is for the team, it's for our clients, and especially it's for our mothers, so they know that we've been creative and we've done something good for Christmas. So hopefully our mothers are happy. That's the most important thing. Nick me procurou com essa proposta de fazer um filme de Natal e aí chegamos nesse formato maluco, essa ideia de fazer uma corrida no meio de uma ceia de Natal. When we phoned Rafael, we had a brainstorm and Rafael came up with the idea of the chocolate eclair. And said, Rafael, why a chocolate eclair? And he said, well, it has to be sweet and it has to be tasty. And I thought, if we're able to eat the set, I thought it was an excellent idea, why not? So we went for it. The biggest challenge was using stop motion as a technique. With stop motion, you really need to plan everything very accurately. You need to have storyboarding, you need to be lined up with the story. And the other challenge on top of that was actually manipulating food in the story. Como tem muita manipulação com a mão, a cada cena a gente tem que substituir a pecinha. E aí a pasta americana foi a melhor solução que a gente encontrou. O grande diferencial desse filme é conseguir entrar dentro desse universo. E aí uma opção que a gente encontrou foi usar uma lente Laowa 24mm. Ela é uma lente, então, angular, mas ela é super macro. Ela é uma hiper macro. Trouxe toda a diferença pro filme. Como ele é um filme surreal, você entra num outro universo. Sem os pequenos detalhes, esse filme ele não vai passar uma verdade. Anima é dar alma àquilo que normalmente não tem, né? Essa é a mágica que a gente está fazendo aqui. So now we had the film without sound, very scary moment, and this is the moment where we send it to our special effects team for the sound and for the music composition. And this is where the magic happens. I mean, I would say 70% of the film really happens in that moment. Combining image and sound. Acho que já no set de filmagem, já no desenvolvimento do roteiro, eles já pensaram em toda aquela mesa ali com os cenários do Brasil, então a trilha tinha que conversar com isso também, né? São vários momentos que o filme tem, ele tem momentos de magia, ele tem momentos de Natal mesmo, do espírito natalino, e umas partes mais calmas, mas ao mesmo tempo tem umas pegadas de corrida que puderam abrir espaço para entrar percussões de samba, percussões de funk, carioca, e funcionou muito bem. O objetivo principal foi alcançado. No desenho de som, teve um trabalho de ambiência no primeiro momento. Depois os efeitos sonoros. Tem uma terceira camada de áudio, que são os diálogos. E uma quarta camada, então, foi quando a gente recebeu a trilha, né? É lindo, maravilhoso e demora um monte. In the film there's a villain and it's the hand, it's actually my hand, and the hand is trying to stop the chocolate eclairs. E a brincadeira ficou essa, uma corrida de gato e rato ali, delas tentando terminar a corrida e a mão tentando dificultar a vida delas. And our heroes, the chocolate eclair, run over the, kill the hand, and so it's a happy ending story for us. Ha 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 ha!
Hopefully 2021 will be a much better year for all of us. We'll have the vaccines, the borders will open up, and we're looking forward to helping you shoot your film in Brazil. Come and join us, we're there to help you.